Fala pessoal, tudo bem com vocês? Nós estamos começando mais um vídeo aqui no canal Jovaneco. Mais uma vez estamos aqui no município de Itapipoca, Ceará, na região serrana do município de Itapipoca, Ceará, para trazer para vocês mais um vídeo, né? Estamos indo ali visitar seu Germano, uma história bem bacana que eu acredito que vocês vão gostar bastante. A gente está subindo e vamos contar hoje a história de superação do seu Germano aqui no canal. Assista até o final para conferir essa história de superação, tá bom? Não esqueça, já começando este vídeo, de deixar o seu apoio, deixar o seu gostei, o seu like. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E não esqueça de compartilhar este vídeo. Ao fundo, nós vemos aí a imagem da nossa grande cidade de Itapipoca, Ceará. Olha só que imagem belíssima. Lá ao fundo, o açude do Poço Verde. E nós estamos subindo, tô hoje na companhia do seu Gesso. Tá aqui ele aqui, sempre preparado com a foice na mão, né, seu Gesso? É isso aí. Preparado aí contra o sol. Comeram um pedaço da foice, não foi? E é isso aí, estamos subindo e acompanha esse vídeo aí. Vamos lá. Pessoal, nós estamos aqui com o seu Germano e nós vamos contar hoje um pouco da história dele, tá bom? O seu Germano mora aqui no município de Itapipoca, no estado do Ceará. E o seu Germano também é irmão de um conhecido nosso, né? É irmão do seu Gesso. Seu Gesso tá bem aqui, ó. De lado aqui. Tá aqui de lado, né, seu Gesso? Isso. O seu Gesso nos trouxe aqui hoje porque o seu Germano tem uma história bem legal. Seu Germano é um PCD, né? Pra quem não sabe o que é PCD, é uma pessoa com deficiência. Seu Germano não tem mais a visão, perdeu a visão, né? E hoje a gente está muito feliz em poder registrar aqui um pouco da história dele, porque o canal Jovaneco é um canal que busca novas histórias, né? Histórias de superação. Pelo que a gente pôde observar aqui na casa dele, ele é um senhor que se superou, né? Daqui a pouco a gente vai mostrar aqui algumas coisas que ele faz aqui na casa dele. Mas já de agora a gente quer agradecer pelo seu Germano nos receber. Viu, seu Germano? Muito obrigado. Nada. E pode estar à sua disposição. Pronto. Seu Germano, nos conte um pouquinho da sua história, como foi que se deu a sua deficiência, né, na vista, o senhor enxergava, aí perdeu a visão. No passado eu passei 28 anos enxergando o mundo, com qualquer pessoa, só que eu já tinha o defeito de nascença, era zanoi, olhava de lado. Sim. Atravessado e era cego do olho direito e só enxergava do olho esquerdo. Sim. Eu tinha o defeito de nascença. Aí com o tempo eu comecei a sentir uma crise na vista. Aí quando eu fui me tratar no médico, o oculista, já estava avançada a doença. Aí só, daí deu a doença do glaucoma no olho. Aí eu cheguei aos poucos. Aí com o tempo eu me adaptei a andar sozinho pelos caminhos até hoje. Eu ando por aqui na localidade, eu ando para todo canto. Sim. Mas para Itapipoca eu tenho que andar uma pessoa na cidade. Sim. Mas aqui na serra eu ando para todo canto. Faço, boto água para minhas plantas. Você viu aí agora o estoque de garrafa d'água que eu fiz, né? Sim, daqui a pouco a gente vai mostrar ali o estoque d'água e estoque de água que ele tem aqui, as plantas, né, seu Germano? E as plantas aí que eu boto água, tem um tambor ali, tem um tambor ali, tem outro ali no poste, e tem aqueles dois ali, tem outro ali no pé do muro ali, que eu boto para aguar as plantas. É porque eu não fiz o cisto ainda dos troncos da gravioleira, pra me aguar. O senhor sabe a direção certinha, né? Não, eu ando para todo canto aí, dentro que tal. Mas eu canto com a vara, é isso aí, né? Uhum. Com o pauzinho que eu ando. Eu não ando solto assim não, quando eu ando aguando. Que é pra eu saber de onde as plantas, né? Quer dizer que até os 28 anos de idade o senhor tinha visão? Eu tinha. Quando foi em 99 eu já estava cego. No 2000 eu estava cego por completo, no ano 2000. Quando eu morei 2 anos lá nos picos, passei 2 anos na casa emprestada lá, eu cheguei aqui no ano 2000. A gente era 20 anos, 24 anos, que a gente era no dia 10 de setembro, agora do 2024. A gente era há 24 anos que eu moro aqui, nesse canto. Uhum. Mas só que eu nasci e criei aqui na Serrinha, né? Meus pais, meus avôs, tudo é daqui. Família, né? Todo minha família toda de Matias Freitas, tudo é. Todos os avôs, tudo nasceu daqui. Tudo é daqui, né? É, tudo é daqui, das raízes daqui mesmo. Sim, sim. E hoje o senhor tem quantos anos de idade? Eu tenho 54 anos agora. O senhor tem 54? É, 54 anos. 54 anos de idade. É. Como foi para o senhor se adaptar a uma nova vida, né? Porque é uma nova vida, né? Não, já pode dizer que eu já estou acostumado, né? Eu ando para todo canto, eu não me preocupo mais, sem meus dois rádios ali, eu passo ouvir a música, né? Eu vivo sozinho e os poderes de Deus. Seu Germano, qual é a maior dificuldade que o senhor encontra
com esse problema que o senhor tem? Rapaz, não acho dificuldade para nada, não. Eu tento fazer, eu faço sem muito esforço, né? As coisas que eu boto fazer, eu faço. Sim. Quando eu quero fazer. Agora, quando eu para Itapoca, eu vou Itapoca, eu tenho que ir uma pessoa, mas eu. Sim. Quando eu receber meu dinheiro. É o caminho. Ah, é para ir para a rua, né? É para Itapoca, eu tenho que ir uma pessoa. Aí, mas aqui de onde eu moro aqui, eu conheço aqui os caminhos. É porque aqui o senhor já está adaptado, né? É, aqui eu conheço, eu sei para o lado nascente, lado do Sol dos Pontes, do lado do Sol Nasce, eu sei de tudo. Sim, sim. E o senhor anda até longe, que eu fiquei sabendo, né? Não ando, eu vou lá no Aristeu, ainda que as casas mais longe. Meus irmãos mais longe é lá no Aristeu. Eu vou até lá. Sim. Que é para lá do Gesso. Sei, sei. Meus cunhados lá no Pico, eu vou lá, às Reis, lá no Pico. Nem então, embaixo, no bairro do Pico. Então, pelo que eu estou observando aqui do senhor, é um exemplo de superação, porque o senhor não mede esforço, né? É. Fiquei sabendo que o senhor trabalha também, né? Tem umas pedras aqui empilhadas. Foi eu. Foi o senhor paredão, que tudo foi eu. Tô vendo aí. Tudo foi eu que fiz esse paredão do pé daqui, tá ali. Fiz essa terra aqui em Riba. Deixa eu descer aqui. Pra... No dia eu pintei. Aí foi muita gente olhar o que era saco de areia que eu tinha montado. Sim. Sim, pintei de branco. Aí muita gente não pensei que era um pilhado de metal aqui pra de vocês. De saco que eu tinha feito. Aí que eu cheguei era pedra, que ninguém ia olhar lá de baixo. Pintei de supercal. Não tá mais branca não, dessas pedras? Eu não essa daqui, essa que eu tô assentado. Não tá mais não. Essas pedras aqui foi tudo o senhor colocou, seu Germano? Foi. Paredão pra tudo foi o que eu fiz. Olha aí. Foi tudo a manual mesmo, na mão mesmo. Arranquei tudo aí, desse terreno aí, essas pedras. Era tudo daqui. Foi, tudo bem dentro. Pouquinho, o quê? Escapou bem pouquinho. Até algo perdido ainda. É. E vou mandar o louro arrancar todo mundo quando isso. For no inverno eu bater. Tá, foi. Lembrando pra vocês que ele fez isso aqui já não tinha visto, né? Quando não tinha visão, né? Sem a vista. Porque ele tá desde o ano 2000 que eu moro aqui, aqui nesse canto. A única ferramenta que o seu Germano utiliza é esse pedacinho de. É a minha vara. De vara, né? Pra poder se orientar, né? Vamos lá. Vamos lá no tambor lá. Ó. Ele já sabe pra onde é o rumo que a gente quer ir. Aqui só tem uma plantação de graviola, não é isso, seu Germano? É, plantação de graviola. Suco de graviola é do primeiro suco. Tá aqui, este tambor aqui. É, dá pra agora, tá aqui foi esse carro que já foi que fiz. Essa carro aqui pagou, ó. Essa carro que já foi que fiz aqui no redor do tronco. Foi o que fez, né? Foi as poldas também, foi o que fiz, as poldas. Já foi o que fiz também essas poldas aqui, daquela violeira. E esse serviço aqui no tambor, quem é que fez? Foi eu também, esse tambor. Foi seis tambores que eu fiz de cimento. Tipo um tanque aí pra botar água. Uhum. Aqui se acabar o ferro, fica com cimento, se acabar o ferro. É, porque ele já tava bem já. Era, se você já tivesse acabado já, se ele tivesse passado esse cimento. Sim, tinha acabado já. Vamos lá no outro lado do poste. Vamos lá. Esses pés de gravola foi tudo que plantei, esses pés de gravola aqui. Tem banana também aqui? Tem no banana. Terreno. Banana pra corrão. Tá aí. Banana pra corrão, essas bananeiras aí. Olha só. Tá aqui eu fui capinei, tá aqui pra. Ajeitar as graviolas, que é esse carro que eu fiz. O senhor conhece onde é que tá, seu Germano? O cajueiro, a graviola? Sim, bem aqui para ser um cajueiro. O cajueiro é esse aí, né? O cajueiro. Olha só, gente. Ele sabe onde é que tá o cajueiro. E essas plantas são novas, né? Tá aqui o tambor d'água, perto do poste. O tambor que eu boto para aguar, as gravioleiras. Outro tambor. É, o tambor acimentado. Gente, só explicando para vocês que ele tem bastante água aqui, tambor. Porque aqui é um local que não é muito fácil de água, né, seu Germano? Não tem encanação d'água aqui, não. É da fonte que a gente pega água. É, de fonte, não da fonte, da cacimba. De água de da cacimba, de do poço, da barragem ali. Sim. Que pega água. Essas plantas aqui, seu Germano, o senhor plantou quando o senhor já não tinha vista mais, né? Foi, depois da visão perdida, foi o que plantei. O senhor plantou todas? Foi do ano do 2000 pra cá, que eu cheguei aqui embaixo. Foi, só que tá mais tá com 5 anos que eu plantei essas plantas aqui. Sim. Tá aqui, agora eu derramo lá pro outro tambor. Interessante. Tá aqui um pé de graviola, um pé de goiabeira que eu ajeitei. Tá bem o tronco já, no pé de goiabeira. Tá o pé de goiabeira. Eu já ajeitei o tronco dele pra aguar.
Sim. É que aos poucos eu tô fazendo aqui ao redor das plantas para mim aguar. Sim. Agarrando lá no tambor. Ele sabe. O que é que tem à sua frente aí? Tem um cajueiro. É um cajueiro. Tá vendo aí? Aqui o cajueiro. Ele sabe mesmo, viu? Esse cajueiro, vou plantar esse cajueiro aqui. Já comi caju dele no ano passado, no ano que passou. Foi? Já comi caju dele. Esse cajueirinho. Tem um pé de limão aqui desse lado aqui. É o pé de limão. E aqui o tambor. Vou passar do tambor. É, passou do tambor. Tá aqui o tambor que eu agou o coqueiro. Tá me acimentado também, esse daqui. Rapaz, o senhor é fera tá, mesmo. Tá aqui esse coqueiro foi que eu plantei. Tá, eu ajeitei o tronco dele pra aguar também. Sim. Agora vamos voltar lá pra mangueira de novo. Vamos lá. Ele cutuca já aí, ó. E aqui o pé. Esse pé de mão aqui, todos os anos ele dá de mão, ele. E um boca torta, ele me pegou um boca torta. Foi? Foi. Maribondo. Sim, eu fui tirar de mão. E aí, quando o maribondo já tá, como é que o senhor faz? Ah, eu tenho que aceitar dar minha ferroa, que eu não vou correr, né? Não dá pra correr, né? É ruim, é complicado, né? Não, mas não faz mal, o ferroadinho não faz mal, não. Pra espertar, né, senhor? É, só pra esquentar as orelhas da pessoa. Uhum. É, tem um cabo só aqui no pé do paredão. O capo nem foi em redor dele, não pegou de jeito nenhum. Quem que tá na sua frente aí, o que é? O buraco e a bananeira. Rapaz, hein? Aqui é um buraco que eu fiz aqui pra tirar barro. Eu ia fazer uma piscina, uma interna, aí deu um lajeiro. Uhum. Aí ficou uma bananeira dentro dele. Sim. Eu aterrei, eu entupi ele, aí ficou, nasceu essa bananeira aí dentro. Sim. Foi uma torce de bananeira que eu arranquei, rebolou os pés dentro e nasceu essa bananeira aí dentro. Banana pra covã. É. Tá aí. É, tem um cacho aí já, um cacho de banana já. Tem. Engastando. Aí, ó, outro cacho tá aí. E aqui é o restante das suas plantas, né? É. Essa bananeirinha aqui foi o que plantei. Essa banana coruda que eu trouxe lá do Augusto. Essa. Eu tô aguando ela pra sobreviver. Essa miudinha. Tá aí. Era um filhinho. Banana coruda. Ele só orienta só pela vara, né? É, meu guia a vara, eu ando por todo canto aqui na localidade, eu ando com essa vara. Vou lá pros meus irmãos. Vamos lá. Aqui é tudo graviola, né? É, tudo é gravioleira. Já estão produzindo já? Ah, faz muitos anos que dá graviola, porque eu podei. É porque o senhor podou, né? Essa poda foi o que fiz. Ah, sim. Tem uma força muito boa de costa ali, né? Aqui tem mais tambor? Tem, mais dois tambores aqui. Eu serri os capim santo. Tô vendo aí. Só tem muito chá, né? Aí. Eu também fazia chá os capim santo. Eu já aguei já eles hoje, os capim santo. Todo dia eu só tenho essa rotina de aguar. É, de manhã e de tardezinha. Pela manhã. Mas eu vou ajeitar o tronco deles também. Vou ajeitar o tronco deles. Sim. Pra aguar. Agora o senhor vai mostrar um negócio curioso pra gente. Das águas. Das águas. Das águas engarrafadas. Dentro de casa. Aí dentro de casa só não precisa dar vara, né? Não, só do lado de fora. Só do lado de fora. Gente, agora a gente vai mostrar algo aqui muito interessante que ele faz aqui na casa dele, né? Do seu Germano. Olha só. E você sabia que as garrafas tu tem diferença de tamanho? Se a pessoa não separar as tudinhas, quando a pessoa levantar o paredão, vira. Uhum. Cada sabor de refrigerante tem uma diferente de tamanho. É, tá, né? Pra você ver tudo assim, tudo as garrafas separadas aí, as qualidades. Já tudo é separado. Você vê aí como é. Sim. Tudo diferente, tudo é separado. O carro que tem diferente, uma mais alta que as outras. Sim. Gente, vou explicar aqui pra vocês. Como eu já falei no vídeo, aqui é um local que não passa rede de água, né? Não tem encanação, não tem água da Cagé. Isso. E o seu Germano, por precaução, faz esse serviço aqui. Tudo isso aqui, gente, é água da chuva, né, seu Germano? É água da chuva, água do telhado. Aquele armazena aqui, ó. Centenas e centenas e centenas de garrafas, né? Seu Germano, todas estão cheias, é isso? Estão todas cheias. Quem é que faz esse serviço pro senhor? É eu que faço mesmo aqui. É o senhor mesmo que faz? É, eu encho os tambor passo pra elas. Olha aí. Tá, eu tenho um funil de encher o bujão, ó. Vou pegar aqui o funil. Tá aqui o funil que eu encho o bujão lá na barragem pra eu pegar água. Sim. Lá no Cassimão, o funil que eu boto um bujão. Esse aí é o funil. É, pra encher o bujão d'água. Esse
O bujão que o senhor fala é... O bujão esse. Que... daqui que eu boto água, lá na barragem com ele. Com esse daqui. Esse aí. É, com ele, esse daqui, esse outro aqui. Esse daqui tá aqui. Embaixo, né? Esse outro aqui. Que Deus, bicho. Tá aí. Tá aqui o outro bujão. É que eu carrego no carrinho de mão. Esse daqui, esse bujão e esse daqui que eu carrego com ele da barragem. Sim, daqui a pouco ele vai mostrar como é que ele pega água lá pra gente. O senhor tem a noção, seu Germano, de quanto tem aqui de garrafa, de água? Até umas 1.500 garrafas d'água aí. Umas 1.500 garrafas de água. Tem. Dá uns 3 mil litros d'água aí, talvez, ou mais. Olha aí, gente, é muita garrafa. Pra vocês verem, aqui para pro outro lado, tem, deixa eu ver, 5 fileiras de garrafa, né? Veja só. 5 degraus. Isso aqui dá para o senhor passar o verão com essa água para beber, cozinhar? Não dá, que sobra, que tem essa interna, né? Além de ter essa garrafa, sobra do inverno para o outro. Que isso é só para mim só, né? Uhum. Vamos usar no banheiro, lavar coito, tomar banho. Sobra aí, água. Faz é sobrar, né? É, sobra, que isso é para mim só. Aqui não tem ninguém que gasta água aqui, mas é só eu mesmo. Ah. Só a menina que a gente faz almoço aqui, que eu tenho trabalhador. Que sim, gasta, sim. Gasta água para lavar as coisas. Então tá aí. Mas bem curioso. E o mais curioso ainda, pessoal, é saber que todas essas garrafas aqui foi ele que encheu. De onde uma? De onde uma. Como é que o senhor faz para arranjar as garrafas? Aí eu uma parte é que eu compro de refrigerante. Sim. Refrigerante que eu compro, então a outra parte que eu sei de onde tem a garrafa, eu vou comprar as garrafas, né? Aí é, né? Aí eu faço é comprar 10 centavos a unidade. Tá aí. Hoje mesmo eu vou buscar um bocadinho numa gurita que tem ali. Uhum. Que a gente tem umas 40 garrafas. Tá aí, hoje mesmo você vai pegar lá. É, lá na barraca ali, na lanchonete que tem. Tá aí. Seu Germano tá nos convidando agora pra gente ir pegar uma água na barragem. Ele quer mostrar pra gente como é que ele pega água lá, né, seu Germano? É. Então vamos lá. Vamos lá. Ele tá fazendo o que aí com esse ferrinho, seu Germano? É um destupidor de fogão. Destupidor de fogão. Vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui no canal como que ele faz. Aí ele já deixa aí a varinha aqui de conduzir ele no pezinho aqui da parede, para quando ele precisa sair, levar. Vamos lá. É o bastão, né? O senhor vai levar o carretão ou vai... Não, só com a mão mesmo, não é o carro não. Não é o carro não. Aí a gente vai saindo aqui da residência dele. Também esse aterro aqui foi o que fiz, esse aterro. O senhor fez aqui? Fiz, arranquei umas aterras que tinha aqui, aterrei tudo aqui. Vou ajeitar ainda, que não tá terminado não. Sim. Aqui, não tá terminado não. Ainda vou terminar ainda de fazer o percurso. Até ali embaixo, que eu vou fazer. Aí. E a barraginha é aqui perto, eu tô vendo ali já. Uhum. Ele tem até o local certo de descer. É por aqui ou por aqui que o senhor desce? É por aqui, ó. É pra, mais pra trás. É no pé de planta de cá. Não é dois pés de planta? É, mais pra cá. Eu passei já do pé de planta. Passou, venha. Que eu ri muito pressa. Mais pra cá, mais pra cá. Isso. Tá aí o pé de planta bem aí, na sua frente. Isso. Chegou. Deixa aqui eu, bujão. Essa água você utiliza para quê, seu Germano? É para gaveleira. Para aguar as plantas, né? É, para aguar as plantas. Você riu lá os tambor cheio? É daqui que eu levo. É daqui que o senhor leva, né? É, lá para aquele tambor lá. Eu boto aí de 10, 20 bujão desse daqui pra lá. Todo dia. É. Só porque eu não comecei a aguar tudo, não, porque não tá feito os troncos, né? Sim. Não tá feito os... As leiras, as carras, né?
Seu Germano, pois o senhor é um guerreiro, batalhador, viu? Vai buscar água. Vai buscar lenha no mato também, né? Que eu fiquei sabendo. Não, só as madeiras que eu trouxe lá pra fazer as tábuas das garrafas. Sim. Da guardão desmanchado lá no meu irmão, eu trouxe. O senhor trouxe pra cá? As madeiras pra fazer... Na cabeça? Na cabeça. Seu Germano, depois que o senhor perdeu a vista, o olho, ele acabou... Abaixou mais, né? Abaixou, né? Afundou, né? Mostra aí pra gente aí. Tá, eu só abro com a mão assim, ó. Bom. Com abrir que ele abre. Assim. Sim. E o outro? E o outro. Também só abre, se eu abrir assim. Faz esforço, né, pra abrir. Então... Foi um negócio bem sério mesmo, porque tipo secou dentro, não foi? Foi, diminuiu, né? As cornes diminuiu, não foi? Diminuiu, verdade. Aí ficou quase fechado, aí só faz esforço assim e não sabe não, só faz esforço para abrir a anguetinha. Sim. Mas o importante é que o senhor consegue se sobressair, né? O senhor consegue andar, o senhor consegue interagir. Aí já tá com mais de 25 anos, tá mais de 26 anos que eu perdi a visão. Eu já estou mais ou menos acostumado de viver tranquilo, eu vivo tranquilo. Tranquilo, né? É que tem gente que supera não viver, enxergar, de repente perder a visão, né? É. Só precisa tolerar e aguentar, né? E já viu o mundo com uma outra pessoa já, né? Como foi para o senhor assim que o senhor perdeu? O senhor ficou muito triste ou não, o senhor encarou a realidade? Não, porque foi aos poucos, a visão foi acabando aos poucos, fazendo tratamento na clínica, né? Uhum. Passei 9 meses fazendo tratamento na clínica. Aí eu fui lá pro Instituto de Cego em Fortaleza ainda. Aí lá disseram as mesmas coisas aqui do médico Itapoca. Uhum. Não tinha jeito, só tinha tratamento. Aí o tratamento, o fim foi cegar, né? Uhum. Até hoje eu vivo tranquilo, eu moro aqui na minha casa e tranquilo. Conhecer o senhor hoje, conhecer aqui a sua casa, as suas plantações, o jeito que o senhor vive, né? Pelo menos um pouco, em certa parte, foi um grande prazer. Porque tem gente que se entrega logo, né, seu Germano? É, né? Tem que se suicidar logo. Pessoa que já viu o passado, para hoje não vê mais, né? É, vi as cores, as coisas, né? Ver o mundo aí, o mundão. Quando eu só descobri que era cego no olho, quando não tinha aqueles binóculos que a pessoa olha dentro de um vidrinho, que viu o retrato lá dentro. Sim. Aqueles binóculos, você conheceu dele? Conheci. Que a pessoa botava assim e ficava, olha lá dentro para ver o retrato lá dentro. Sim. Eu conheci que era cego no olho, carro no bicho daqueles. Foi? Eu botei no olho, não tô vendo nada não. Aí eu passei pro outro, aí que eu descobri que era cego no olho. Mas com o olho eu via tudo, eu não sabia que eu era nem cego nenhum. Tá aí, com o olho via o mundo, né? Via tudo, né? Eu só fui descobrir por causa daqueles binóculos aí. Uhum. Que eu fui olhar o retrato, né? Tá só tinha candidato deles pra render. Desses óculos que eu tô falando, binóculo. Uhum. Que o retrato ficava lá dentro, lá dentro. A tampa dele era clara, né? Da Nicolada, pra você ver a foto lá dentro. Uhum. O retrato, acho que não existe mais nada daqueles binóculos. Existe não. Mais não. Tá tudo moderno hoje, né? Tá. Hoje é tudo pela internet, faz tu precisa ver o outro, né? É. De longe. O seu Germano tá falando pra gente que foi ele que fez a instalação aqui da caixinha de som dele. Tá, esse fio aqui pra alcançar as rádios de Fortaleza. Eu fio que eu boto pra alcançar as rádios de Fortaleza. Pegar a 93, as outras rádios, a 88, a 89. A senhora não tem nem medo de levar um choque? Não, esse corre energia não. É que só cortar a onda pra pegar os rádios mesmo. Mas aquela lâmpada ali que o senhor falou que tinha colocado? Não, mas ali eu desligo o resisto. Ah, tá certo, né? Desligo. Pode ter algum fio descascado. Só que aquilo lá eu levo um choque, né? Uhum. Lá um choque, mas é pra mim serve de remédio. Um beliscão. É um beliscão de serve de remédio, um pequeno choque. Tá só eu descarga elétrica, eu morro, né? Mas só um choquezinho pra dar só um susto. Uhum. Essa extensão aqui foi o que botei hoje. Eu instalei aqui essa extensão aqui pra essa caixinha. Tá aqui, ó. Eu botei pra cá. Foi o que isolei aqui, né, nesse fio aqui. Aí foi o senhor, né? Foi, isso aqui. Já tava só esse fio pendurado. Daí eu isolei aqui, eu emendei aqui, isolei aqui pra botar a caixa pra tocar nessa extensão. Pois, seu Germano, Deus abençoe o senhor, tá bom? E boa sorte também pra você aí. Tá bom, Deus abençoe o senhor, viu? Desejo que Deus lhe abençoe, que lhe proteja, né? E parabéns, o senhor é um homem muito guerreiro, viu?